Salve, salve, guys! Estamos de volta para nossa última partida de hoje, né? Esse confronto, nosso primeiro dia, então, da quarta semana na fase de grupos da Blast. E interessante, né, o Manute Beach aí. Lembrando, né, que a Nurse, ela sofreu uma atualização, tá, guys? E a gente não mudou absolutamente nada no balanceamento, então continuam banidos os addons rosas, os addons roxos e o Heavy Painting, né? O antigo range, que hoje aumenta o lange do hit. E interessante a escolha aí do Manute Beach, ele optou por trazer o Fresh Division, que era o antigo recharge, né? Já consegue o primeiro hit muito rápido no JV, muito bem jogado. E hoje em dia, né, esse addon é basicamente um slop, né? Ele não reseta, mas ele tem aquela demora mais na cura, né? Ele atrasa a cura. E o Dente, que é basicamente onde você escolhe. Então, quando você dá o Blink Hit no Survey, o Survey sofre um efeito de nesse scrolling, né, por um minuto. Então tá com 4 perks e meio aí o Manute Beach. Vai conseguir esse primeiro hook muito, muito rápido no meio do mapa. Primeiros dois pontos então pra Alucinate. Lembrando que a Nurse é o pick da Alucinate, né? Então o T-Beach vai ter que fazer a boa aí. Interessante também a escolha do Agitation. Interessante, cara. Pra posicionar os ganchos, né, com o Tower, pra quem não sabe, é o menor mapa do jogo. E com o Agitation ele pode posicionar esse cara onde ele quiser, em quase todos os tipos de situação, né? Consegue parar um gerador já com seu Coffee Brine Pop. Tem informação da Nia. A Nia tá baitando o save, né? Tem alguém pra esse save. E exatamente, a Kate estava ali pro save. Vai acabar tomando esse primeiro hit. E o T-Beat vai jogar então pelo túnel do Moneyoshi. O senhor JV, não posso falar o resto do nick dele, mas é o JV aí. Nossa, o JV era DH, então muito provavelmente ele é o DS. T-Beat vai jogar aí pelo túnel da build de tanque. Deu pra escutar a Kate no meio da subida, né? Ele... Nossa, ele acabou riscando os dois blinks. E agora vai perder um pouco de distância, né? O JV vai aproveitar aí o não recharge da Nurse, né? Não existe mais, pra ganhar uma distância. Porém, a Nurse consegue chegar no primeiro blink aí. Muito bem jogado pelo Manute Beach. Vai só pegar, então, o JV. Era o DS, porém ele já deu o DH, né? Não sei se vai segurar muito tempo. Nossa, ele voltou no timing, cara, JV jogou demais, segurou, depois o DS vai ser punido aí por conta, né, da falta do overcharge do Manute Beach. Entrou no locker aí o mano JV, deu aquele fakezinho, tá esperando o DH, ele deu o DH antes, cara, ele tava exausto, né, o JV tá exausto, só confirmando aqui, ele tinha dado DH, acredito que o Manute Beach acabou se esquecendo do DH e vai fazer essa down então. Tem um Agitation para posicionar no meio do mapa. O primeiro gen saiu de graça, o segundo gen saiu novamente. E aquele gen do meio do mapa, né, que era o gen da madeira, pode estar avançado. Acredito que não popa. A galera então consegue tirar um gen de cada ponta. O layout ainda tá para tower, né? Então a galera vai precisar tirar. Nossa, ele tem um trigen em volta do gancho, que é a tower. Esse gen que ele contou, e o gen da direita ali. Tem basicamente um quadrigen enquanto ele segurar o gen da madeireira. Então, se o Manute Beach conseguir remover o JV da partida nesse gancho aí, cara, dois gens ups de graça basicamente pra ele. A Insanity teria que jogar pra fazer quatro gens e olha lá. Vou trocar de tela aqui pra dar uma desbugada. Essa música aí tá muito alta. Agora sim, silêncio. E é isso. A Kate já tá passando pro save, então. Não é camaradagem. Double save da Insanity. Tá dando aquele body block, por enquanto não conseguiu acertar. Muito bem jogado pelo Insanity, cara. Consegue inverter ele do lado do body block, né? A Nia aplica o save. E agora não tem mais nenhuma perk, o JV, né? O DH vai ser inútil no Mengen. Tá ganhando a maior distância possível. Ele voltou um pouquinho cedo, né? Interessante isso. Vai acabar caindo agora. Ele voltou um pouquinho cedo no Blink, né? Porque, cara, todo mundo tá acostumado com o Double Recharge. A Nurse demora um pouquinho, né? A mais pra carregar. Na cabeça do JV, a Nurse já tinha o Blink, né? Por conta do Double Recharge antigo. E vai ser removido da partida. Quinto ponto da Alucinate. 3 gens ups, 1 kill. O Manute Beach vai dar pop novamente. Então, Calf Brine pop no gerador. Enquanto isso, a Nia não foi resetada. A Mag, nem via Mag na partida, cara. Mag tá rebocando máquinas aí. Manute Beach deu o Calf Brine, então. A Nia forçando o gen da madeireira. Não tem DH, né? O DH era a pessoa que morreu. Provavelmente BL pra tá puxando pro leão. Era o BL ali, ó. Deu aquele double back in, só, né? Pra não tomar o segundo. Tem lanterna, porém nesse canto de mapa vai ser difícil fazer alguma coisa. Manute Beach só tá dando W aí. Nossa, acabou tomando body block, cara.
acabou tomando body block aí, vai ganhar mais uma distância ali, ó. Nossa, e não pegou o hit, ele segurou um pouquinho só o segundo blink, né? Faltou segurar só um pouquinho mais. Vai seguir na chase da Nia. Nossa senhora, que chicotada que ele deu na Nia, o que só faltou de hit lá. Sobrou agora, o mano do Oli toma aí uma machadada nas costas. Vai então para seu primeiro gancho. Gerador da Tower já foi finalizado. Gerador da direita aí tá sendo avançado também. E olha o Agitation Value, ele dá Wiggle. Cara, ficou bem avançado nessa barriga de Wiggle. Atravessou o mapa aí o T-Bit. Agitation Value. Tem Pop Coffee Brine novamente. Já foi salvo então ali. Tá procurando, né, quem tava aí. Não tinha ninguém a princípio. A pessoa que tava aí sumiu. Dois gens ups e a Insanity tá se segurando como consegue. Enquanto isso, eu vou fazer um anúncio, né, de que estamos online, senhoras e senhores. E enquanto isso, o Manu T-Bit vai seguindo aí na sua luta, né, na sua saga do 4K. Já deu de cara com a Kate. Nossa, acabou não conseguindo conectar o hit na Kate. Vai seguir na Chase. Puxou pra main build aí a Kate. O gerador da main build já foi finalizado, né? Então não interessa muito pra ele. Vai dar aquela guivada então. O Manu T-Bit. Agora sim, fizemos um anúncio então, estamos online para nossa última partida de hoje. E a Nia foi spotada aí na check, é o segundo gancho da Nia, né? Porém conseguiu usar muito bem a lanterna, bem jogada aí pela Nia. Vai dar mais um tempinho. Nossa, acabou demorando um pouquinho para ligar. Pagou caro por isso, vai acabar caindo então. Segundo gancho da Nia, quinto gancho da partida. Tem dois túneis aí o Manu T-Bit. Segundo turno da partida é o Manu Dolly. Pessoa que tava no Gen da Madeira já bateu o pé. Blast Mine então, pra dar aquela enchida de saco. Mais um gerador, cara. Insanity tá conseguindo se virar muito bem. O T-Bit tá jogando pra revezar bastante a pressão, né? Pela primeira vez na partida, então vejo a Mag aí no jogo. Era o Manu Psyvi, deve ter feito os 3 gens sozinhos aí já. O engenheiro do time. A Kate agressiva no save. Vai forçar double, será? Cara, se matar essa pessoa, acaba o jogo. E tem um trigem muito forte, cara. Meu Deus, esse layout no meio do mapa tá muito forte. Duas pessoas forçando o gerador, então. O T-Bit vai só aceitar o Coffee Brine. Ninguém vai conseguir salvar, né? E vai ficar por isso mesmo. O Manu Dolly era o Camara, na verdade, né? É o Camaro, mano, Dolly. O segurança conseguiu corrigir. Vai então pegar esse primeiro hit na Mag. E vai comentar a Mag, mano, T-Bit. Confiante. Novamente, né, a gente viu uma reação um pouco mais cedo. Foi no momento que a Mag usou a Beriba. Não tinha blinks ainda, né? E é justamente aquele timing, né? A galera vai demorar um tempo pra se habituar. Tanto a Nurse ali vai algumas vezes, né, aí com blink só. E os Survivors, né, muitas vezes. Eles vão tomar a reação, né? Eles vão reagir um pouco mais cedo do que o normal, do que eles deveriam, por conta do timing, né, que eles têm na cabeça. Do blink, de como era o Richard antigo, né? Primeiros dias aí depois da TT, então é normal, né? Nesses primeiros dias a galera tomar essas decisões. O Manu T-Bit tentou dar o predict no pré-live lá pra esquerda. A Kate viu no blink, saiu dele muito bem. Enquanto isso, o Dolly foi salvo. E vai ter que jogar pra esse save agora, né, Nia? A Nia é Death Hook. Por enquanto, 3, 2, 1, os ganchos aí. Deu aquela voltada agora na Kate. Não consegue o hit. Parece um pouco indeciso agora o Manu T-Bit. Deu pra ver a animação do save. Fizeram o save. Quem salvou é a pessoa Death Hook. O T-Bit não tá nem aí. Vai só comentar a Kate, então pega esse primeiro hit na Kate. Muito bem jogado. A Kate que fez o primeiro save, né? Provavelmente Dead Unbreakable. Kate tá puxando a chase pra check. Muito bem jogado, só deu W. Vai seguindo a chase aí, mano, T-Bit. E vai agora sim pegar a down então do Manu Rando. Primeiro gancho do Rando, muito provavelmente Deliverance. Mesmo gancho de sempre aí. E pra tirar esse último gen, cara, a Insanity vai ter que fazer alguma coisa extraordinária. Esse trigem tá muito forte pra Nurse.
Era de fato o delivery. Se o T-Bit não tem por que comitar muito tempo, né? Ele precisa controlar os giradores. E é isso que ele vai fazer. Ele tá ali na média. Vai conseguir tomar esse primeiro hit aí. Muito bem jogado, T-Bit. Blink safes. Pegou o hit, né? Garantido. A Mag é o Lucky Break. E vai acabar caindo. Não tinha muito o que fazer. Belo primeiro blink do T-Bit. Vai então pro segundo gancho, a Mag. E acredito que não. Cara, o Insanity deveria pensar aqui, né? Algum bleed out, play de hatch, alguma coisa assim, escape portão. Não acho que tenha como sair esse último gen. Nossa senhora! Olhos de águia pro Mano T-Bit. Flicou na boca da Nia. A Nia é Deathloop. Ela vai usar o BL. Muito bem jogada pela Nia. Vai seguir na Chase. Tem lanterna. Conseguiu o burn, muito bem jogado pelo Dolly. Segue firme e forte na Chase. Já fizeram save, né? E decidiu dar aquela guivada. Importante, né, salientar que se a galera pega em dupla, ele perde tempo no Dolly, ele arrisca tomar esse gen. Então optou pela play mais safe, né? Tentador tirar a Nia da partida. Porém, tá com controle total aí do jogo. Não tem por que dar esse commit, né? Nesse ritmo, vai ser um jump com sobras. O Mano T-Bit sabe disso. Preferiu só jogar safe. Vai então remover a Mag da partida. Já encontrou as duas pessoas. Deveria ir pra Nia primeiro, né? Pensando que o DL pode ser unbreakable se ele for no rango. Ele vai arriscar, né, um Trauma Tech. E é exatamente isso que ele vai fazer. Então, comitar a Nia. A Kate tá machucada. Pra ele deixar a Kate depois vai ser muito tranquilo. A não ser que a Kate seja o winner. Nossa, muito bem jogado pelo T-Bit, cara. A Nia só contornou a pedra. Ele leu ela como um livro. Está tudo certinho, tudo sob controle. E o Mano T-Bit vai agora fazer a procura do Mano Handle. Deu aquela paradinha, deve ter olhado onde está a hatch, talvez. Lembrando que a hatch é fixa na check, né? É o único lugar que pode ter a hatch nessa edição da Blaster. Nossa, encontrou a Kate, cara. A Kate tava no gen peito ali. Deu pra escutar a Kate chamando. Vai meter o pé daí com o sprint. Sei que caiu em algum lugar. Muito difícil a Kate fazer alguma coisa. Vai acabar voltando e vai cair. Daqui é só pegar a Kate, né? Fazer o segundo gancho aí do Mano Rando. Encontrar o Dolly. E a partida acabou. Vai ser 20 a 8. 4K. Um gen up pro Mano T-Bit. Só precisa encontrar a Nia. Muito bem jogado, né? Conseguiu controlar muito bem a partida do início ao fim. Fez o túnel ali. O agitation, né, teve um valor muito, muito bom na partida. Ele conseguiu controlar muito bem, né, do início ao fim. Principalmente com o túnel. Já encontrou a Nia. Muito bem jogado pelo T-Bit. E é isso. 4K um gen up, então. 20 a 8. Galera vai morrer. T-Bit garante então no seu pique o 20 a 8. E agora a Hallucinate e Disturbs, né? Precisam ligar os 5 games aí para vencer esse primeiro set. GGWP, a gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys! Estamos de volta para nossa segunda partida de confronto. E a gente já tá vendo aí as terais de Dolly. A gente viu de Nia na passada, é a Nurse de agora, da Insanity. E já vai então iniciar sua primeira chase, também muito rápido, né? Lembrando que ele precisa de 4K com dois gens ups para garantir a vitória no seu time. Optou por trazer aí um Ruin e os addons, então ele trouxe o mesmo addon verde, né? Que é basicamente o Slop, com o addon aí amarelo, a pinha. Esse addon ele tira a fadiga, né? Então é uma opção interessante também, né? Esses addons de fadiga não tem um combo de addons muito, né? Ele não vai ter nem com o tempo, né? E nossa, ele acabou indo com um blink, cara. É aquilo que eu comentei mais cedo na partida, né? A galera não tem o timing ainda. Todo mundo vai demorar um pouquinho, né, pra se acostumar com isso. Enquanto isso, o Mano Kawan acabou caindo, né? Então, primeira chaser da partida. Chega ao final, primeiro gancho do Kawan e da partida, ele vai levar na frente da Tower, né? Um gancho muito, muito forte pra Nurse. E como ele tem Ruin, com certeza ele vai jogar pra espalhar essa pressão. Pra tentar parar os jogadores, né? Precisa de dois exames aí, o Dolly. Tentou esticada na Cage, que era uma Neos, acabou não conectando. Vai dar aquela voltada agora, ninguém passou pro save até agora. Gerador muito avançado, usou a deriva, vai acabar tomando a hit da Cage.
talvez desligar o Yus pra botar no gerador. Não, ele vai jogar pelo túnel mesmo. Jogando pelo túnel agora, ele sacrifica o Gen do Rei Leão. Nossa. Se segura muito bem aí, Lauri. E o primeiro gerador da partida foi finalizado. Mais um gerador. Muito bem jogado aí por parte do Survis, né? Nossa, o Kaon era o DS, cara. Só vou inverter aqui, porque eu tinha esquecido. Agora sim, trocando o killer é da Insanity, o Survis são da Alucinate. Então, dois pontos aí pra Insanity, quatro pontos pra Alucinate. E o Kaon vai então pro seu segundo gancho agora. Ele chega. Ah tá, ele vai levar na jungle, achei que ele queria levar na frente da tower, ele não chegaria lá nunca. E segundo gancho então do Kaon, tem um layout bem interessante aí o Dali. Vai seguir então na procura do Survis, né? Ele ainda tem o ring up, lembrando que o ring vai desativar então quando ele remover alguém na partida, né? E o mais um gerador finalizado, os Survis da Alucinate fizeram exatamente o que eles tinham que fazer, né? Tiraram então a Chase aí do quadrigen, coparam um dos genes do quadrigen, conseguem aliviar bastante a pressão. Tem o trigen ainda, né, para trabalhar, porém são quatro Survis vivos. Agora precisam trabalhar para salvar aí o Mano Kaon. Por enquanto, nada ainda. O Kaon tá morrendo, a galera resetou. Mas será que não vão vir pro save? Corvo subiu na árvore, tem gente aí e vão vir sim pro double save. Kate e Dwight estão pro double save. E o Dwight vai tomar o hit e a Kate salva então. Priorizaram, né, o save da Kate, então provavelmente a Kate aí é o Deli, né, alguma coisa assim. Você acabou tomando o body block, mano, calma. Vai levar a Chase lá pra trás da checa agora. Tem o DH ainda pra trabalhar, né, importante ressaltar. Usou sua lanterna, conseguiu o burning. E agora começa a ficar preocupante a situação do Mano Dolly. Se ele tomar o Gen no Trigen, vai azedar e vai azedar bastante. Pra vencer o set de Nurse, ele não pode tomar mais nenhum gerador. E é exatamente isso que acontece. A Alucinate garante um empate já nesse confronto. Três ganchos apenas pro Mano Dolly. Vai ter que segurar esse Trigen então, para empatar a partida contra três Survis Freshes. A galera pode estar pegando o Gen no fundo, né? Isso que ele vai olhar agora. E o gerador tá avançado, a galera não resetou. O Wind vai ser desativado agora, né? Dolly não tentou o segundo Blink, tem o Popper trabalhar. Acho que fazer a down do Dwight é melhor, né? Exatamente. Vai fazer a down do Dwight, o Pop no gerador. Não optou por não dar o Pop. O Rin... Nossa, a Kate soltou o Gen quando o Rin tava ativo ainda, né? E eles não seguraram mais o gerador. E o Rin foi desativado, porém, continua aí com efeito, então. Interessante, não sabia que funcionava dessa forma, né? Alguém vai ter que clicar naquele gerador, pro gerador parar de regredir. Confesso que não imaginava que era dessa forma. Acreditava que o efeito parava instantaneamente, né? Quando a pessoa era removida da partida. A gente pode ver, né, que esse gerador não tem mais efeito do Ring. Ele conseguiu dar foco, porém o gerador no lado do gancho ainda assim está regredindo por conta do Ring. Galera, fez o save lá então. Talvez jogue por dois túneis, não sei se dá tempo. Acredito que vai ter que espalhar pressão aí o Mongolian. Off Brian, o gerador. Pessoa que tava aí, deu aquela voltada. Era a Kate que tava aí. Tá ligado no outro Gen. Agora, se a galera jogar por pré-live, vai complicar a vida do Mano Dolly. Tá sob muita pressão. Precisa arrumar uma forma de complicar esse jogo, né? É difícil. Depende de erros do Swift aqui, né? Não é uma situação confortável, muito longe disso. Tá dando aquele... Meu Deus? Cara, eu tive uma sensação que o Blink foi muito mais longe do que ele deveria ter ido. Mas é isso, né?
Do Oli só tem Kavanagh passivo aí na nurse dele. Vai conseguir fazer então o gancho da Kate no ladinho do gancho. Top no gerador. Mano Kank e Mano Chibichi estão no game da outra ponta, né? 100%. Meu Deus! E eles pouparam o game, cara. Não sei como a Alucinate fez isso, mas poupou o gerador. Décimo ponto da Alucinate. Garante a vitória nesse primeiro set, então. Já vai encontrar o Manoada aí, que é o T-Bit. Cara, o Alucinate jogou demais, cara. Não achei poupável esse gen. T-Bit vai acabar caindo no cantinho do mapa. T-Bit que é fresh, né? Totalizaria aí oito ganchos, então. E acredito que a galera vai só abrir o portão e sair. Exatamente. O Dolly vai só esperar agora o Mano Chibichi. E é isso, a galera só saiu. Totaliza aí 8 ganchos, 2 kills com o Dolly. Famoso 14-14, né? Muito bem jogado. Primeiro set, então. Pique da Alucinate. Vitória da Alucinate. GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys! Estamos de volta para nossa terceira partida deste confronto. E a gente já tá vendo ali uma Nossa Senhora, Mano Pichone, com o seu pinhead potentíssimo, já colocou a primeira corrente no Manukan. Deu M1, né? Já colocou a corrente e vai conseguir essa down. Cara, Pichone. Insta-chase aí de Pinhead. Nossa, NT, cara. O Mano Chibichi tentou ali com a driba. Acabou chegando um pouquinho tarde. Não vai conseguir fazer esse save. E tá aí então o Mano Pichone com os dois addons, né, que a gente vê todos os Pinheads usando. Seu Corrupt, Deadlock, Slop. E interessante a escolha do Brutal. Não acredito que seja, né, para colocar corrente no Swerve, quebrar a pallet rapidinho, não deixar ela chegar em nenhum lugar. Vamos ver como é que vai ser na prática. Mano Pichone tá tentando pegar info com as suas correntes agora. Tentando procurar esse save, né? E já fizeram o save então do Manukan. Vai jogar pelo turno o Mano Pichone. O Dwight tá morto, né? Ele não tem BT justamente por causa do addon, né? O addon roxo da direita deixa a pessoa no mesmo já. E aí come basicamente o BT, então ele consegue. Nossa, ele deu feito. Nossa senhora. T-Bit fez uma mágica. Meu Deus do céu, o T-Bit saiu vivo disso. Sem tomar o hit. Cara, T-Bit ganha 2,50-50 insanos. Vai conseguir sair ileso. E o Mano Pichone só acerta então o segundo gancho do campo. Acho que a galera da Alucinate jogou um pouquinho agressiva demais esse save. E podem pagar caro por isso, né? Acabaram dando um túnel de graça aí pro Mano Pichone. Tem dois gens up já com. Tem dois rookies, né? Perdão, com cinco gens up já pro Pichone. Primeiro gen finalizado. O Deadlock já deve estar 9-9. Ele tá procurando o cubo agora, me parece. Encontrou o Mano Chibichi. Vai conseguir esse primeiro hit nele, muito provavelmente. Chibichi acabou tomando as correntes. Consegue então o primeiro hit o Pichone. A galera tá pegando o cubo, só tem uma pessoa então que pode estar para esse save. Exatamente isso que acontece. For the People, talvez? Era o For the People, Manios. Talvez o Pichone tenha agressivado o T-Bit pensando que ele era o For the People, mas não. Alucinate tinha um plano. A Mag vai acabar caindo no meio de graça aí. E o Pichone não tá nem aí. Vai jogar pelo túnel. Joga como se fosse um TRS aí de Pinhead, o Pichone. Confiante pro boneco, né? Dá pra notar isso na gameplay dele. Um Pinhead muito experiente, por sinal, consegue esse primeiro M1. Manukan vai tentar abusar da minha build do jeito que dá. Se tacou lá de cima, no posto. Pichone quebrou a porta, então vai seguir na chase do Manukan. Kan tem a pallet da check, né? Ele chega na pallet da check? Não chega, cara. Nossa, o Manukan vai acabar caindo. Pichone acertou a corrente. Não tem ninguém pro pallet save. E o Pichone vai remover uma pessoa da partida com 4 gens ups, que absurdo. Lembrando que é o pick, né, da Insanity, Pinhead. E, cara, o Pichone é muito forte esse boneco. Muito cracked.
segundo gerador da partida finalizado. Deu pra ver a pessoa se escondendo no canto do mapa, na esquerda. A pessoa ainda não viu. Atrás da pedra, no canto do mapa. Quem tava ali é a Nia, machucada, inclusive. Ele não viu, cara. Acabou não vendo, dificilmente ele vai achar. Meteu o pé daí já. Mano, o Chibit fez a boa ali com a sua stealth. Tá procurando info da galera agora. Com suas correntes, não tinha ninguém aí. O gerador tá no início. E tinha gente aí sim, cara, em cima. Mano, ele escutou, vai conseguir a corrente. Ele não pulou. Ah, meu Deus do céu, cara. Os survivors aí da Lucianate estão fazendo umas mágicas no meio da chase. Ganhando esses mais lindos aí com a corrente, né? Meg vai ter que dar W agora. Ela chega na janela. Pichone segue na chase do Manios. Cara, o aproveitamento de corrente do Pichone é insano. Difícil ver ele errando as correntes. E encontrou o reset. O slop vai. Meu Deus, mas a galera consegue terminar. Pelo menos ainda consegue terminar aí a cura. O Pichone não vai sair deslugando todo mundo. Tem um gancho aí na sua frente. Sabe onde está todo mundo, né? Então ele pode jogar safe com tranquilidade. Vai só fazer o primeiro gancho da Meg com o Manios. Quarto gancho da partida, 3-1-0-0 por enquanto. Ele tem informação de duas pessoas lá, então ele tá tentando entender a rotação do save. Por isso que ele jogou a corrente ali pra trás, pra ver se alguém tinha passado atrás do mapa, né? Pra fazer esse save. Tá na procura aí, Mano Pichone. E encontrou agora a Laurie. Tá segurando o gancho ainda, né? Já fizeram o save do Manius enquanto isso, né? O Tibit fez o save. Agora o Kaô tá na chase aí. Tentando seus mais de jogos, o Mano Pichone. Tava no outro lado, né? A Laurie consegue acertar a corrente, não tem o que a Laurie fazer. Vai tomar um hit. Puxando a chase agora pra main building. Pichone recupera seu poder. Cara, o aproveitamento do Pichone é insano. O Kaô não podia fazer nada, cara. Não tinha absolutamente nada que o Kaô pudesse ter feito. Vai agora meter um brutal ali no gancho da Lengud, né? Que era o deadlock, o G99. Saiu slugando, vai tentar parar o cubo. Será que ele consegue parar o cubo? Nossa, ele acabou errando, cara. Não conseguiu parar o cubo. O Mano Pichone. Vai só aceitar então o gancho do Kaô. Três gens ups ainda, porém um G99 e outro gen avançado, né? Então ele só aceita o gancho do Kaô. Provavelmente o gancho na frente da main build. Esse gancho é muito bom, né, pra ele, inclusive. Primeiro gancho, então, do Kaô. E o quinto gancho da partida, né? Mais dois pontos aí pra Insanity. Deu pra pegar a informação aí da Nia, né? Interessante como usa as correntes pra informação, né, Pichone? Muitas vezes. A Nia, a Meg, perdão, vai fazer esse save, então, da Laurie. Tá aplicando aquele tanque, né? O Manuel só tankando, só aceitou o tanque do Pichone. Ele tem slop, né? Então é worth pra ele deixar todo mundo machucado. Meg dropou muito safe a pallet. Vai jogar pelo túnel agora. O BT vai de base e a Lari morreu. Cara, o Pichone tá dominando a partida. Impressionante. Cai o basement então, Kawan. Vai pro seu segundo gancho. Pichone tem dois túneis com três gens ups. Dois gens ups agora, o jogador que foi poupado foi o gen da Nia, né, lá no cantinho. O gen do deadlock tá na main build em 9-9, porém o Pichone chutou, então os survivors vão ter que se preocupar em ir lá e fazer esse gen de novo, né. Confesso que nesse tipo de situação eu até pouparia esse gen se fosse possível. E o Pichone vai procurar esse reset agora. Faz sentido esse reset ser muito próximo do gerador, né. Vamos dar uma olhadinha. Não estão jogando pelo reset os survivors, então o Kaô vai de base. Muito provavelmente o Kaô vai morrer no gancho. E ele já tá no engine, a Nia passou agora pra fazer save. Pichone tem o poder, será que ele vai usar o poder lá pra baixo? Vai usar o poder pra tirar o BT, cara, e se tirar o BT o Kaô morreu. Não, ele só aceitou a dona Nia e agora vai fazer a chase, então, do Mano Kaô. Se acertar a corrente, acabou o BT. É exatamente o que acontece. Então, está no mending. Chega em algum lugar? Não chega em lugar nenhum, cara. O Pichone vai remover a segunda pessoa da partida. Não tinha o que o Kaô fazer. E já estão passando ali, ele viu.
desce... Meu Deus, desceu a escada. Aqui acabou. Não percebeu a tempo, Human Yos. Porém, o que a gente passa, né? Novamente, porque não erra, cara. Todo mundo no chão. Dois gens-ups. E é isso, cara. Só vai ter o trabalho de encontrar todo mundo, colocar no gancho, garantir o 20-6 e... Cara, que cara bom de cabeça de prego. Impressionante. Segundo gancho do Yos. Primeiro gancho do Felipe. Só precisa encontrar o Monocabano Slug. O carro tava pra direita dele, né? É pra lá que ele vai. Na frente dessa casinha ele tinha sido derrubado. Não pode estar muito longe, é uma Lauri, né? Fácil de escutar. Ele vai dar aquela procurada. Encontrou o cubo não mostra a pessoa no chão, né? Até onde eu sei. Não mostra. E aonde está a Lauri? Nossa, ela tá muito longe, cara. Rastejou com gosto aí a Lauri. Porém, se o Pichone seguir nessa linha, né? E for até o final, ele vai encontrar. E escutou a Lauri. Vai só pegar ela. Totaliza, então, o 20-6. 4K. 2 gens ups pro mano Pichone. Sinceramente, então, faz o pinch de Pinhead. Pichone fez a boa aí, conseguiu um resultado muito, muito bom. E agora depende, né, do service aí da Insanity fazendo ele a boa. Assim como a gente viu, né, o service da Alucinate fazendo a boa no Sight Nurse. É a vez da Insanity agora fazer a partida de casa, garantir o seu pique e deixar essa partida empate, né, então. Pichone mostrando ali suas habilidades, né, de colocar a corrente no buraco. GGWP, a gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys, estamos de volta para nossa quarta partida deste confronto. E agora é a vez do Manudinho aí com o seu Pinhead potentíssimo. Sua build muito mais agressiva, trouxe Call of Brain, Iruka e Deadlock. Quer jogar o mid game? E cara, é exatamente o que ele precisa fazer, né? O Pichone deu 2 gens ups, então ele precisa dar 3 gens ups aí para garantir a vitória. 2 gens ups garantiram o empate e a vitória do seu time, né? Pelo primeiro set. Então faz todo o sentido do mundo o Manudin trazer essa build aí bem agressiva. Nossa, a senhora acabou errando ali no aberto a corrente, né? E o Mano JV. JV aí com seu nick diferenciado, né? Agora sim vai conseguir conectar a corrente. O cubo tá sendo feito ali no ladinho. Ele ignorou. Vai só fazer a chase mesmo do Yoshi. Preferiu o Yoshi pra direita. Aí, agora sim. Conecta a corrente novamente. Será que o Yoshi pula insta? Não pulou, foi pra caixa d'água. Vai dropar muito safe, gridou. Dropou bem safe agora. O Manudin tá com um pouco de dificuldade ali de acertar a corrente. Só quebrou a pallet. Vai seguir agora na chase do Mano JV. Conectou a corrente na janela, muito bem jogado. JV segue na chase, firme e forte. O Jin acabou errando, jogou um pouquinho curto demais, né? O JV tava na maldade. Vai puxar pra pallet. Muito bem jogado pelo Jin agora. Fez a boa ali, consegue derrubar o JV. Vai fazer o seu primeiro gancho da partida. Primeiro hook então do JV. Primeiros dois pontos pra equipe da Alucinate. Tá na busca aí de um resultado muito difícil, né? De Pinhead. 4K com 3 gens ups. Precisa tirar um valor insano da sua build pra conseguir isso. O Mano Jin. E vai na busca, né? Falhou um espirro aqui, quase que eu fui preso. E o Manudin vai então estacar seu Call of Brain Eruption no gerador. Gerador bem avançado, né? Ele deu save justamente porque ele precisa espalhar a pressão. É difícil dar 3 gens e dar um 3 gens ups, né? Então ele vai ter que jogar pra parar os geradores. O Jin da main build tá sendo feito. A Kate já deu o seu fast vault pra dentro da main. Ela é Lich Dance With Me, muito provavelmente. Mano, o Jin deu TP agora pro cubo e quem fez o cubo foi a Claudette. Claudette aqui é o Psy. Acabou errando a corrente, Mano Jin. Segue na chase da Claudette, ela foi pra check, né? Não? Eu vou indo pra check. E ele não viu, meu Deus do céu, ele não viu o Yoshi agachado atrás do da estrutura. O Mano JV tava agachadinho, deu pra ver a toquinha amarela dele vazando. O Mano Jin não se atentou, acabou passando reto ali do JV. Seria muito interessante, né, se ele encontrasse o JV pra recuperar esse túnel, porém não, acabou não vendo, né? Então ele vai só seguir fazendo a chase da Claudette mesmo. Primeiro hit na Claudette, jogou muito bem.
Nossa, Claudete deu aquela desviada. O primeiro gerador da partida finalizado. O Deadlock já deve estar 9-9, né? O Jin vai seguir na chase da Claudete. Claudete sumiu daí. Nossa, acabou não conseguindo conectar. Claudete que é Lich Lucky Break? Não sei, as builds dos Reeves. Achei que quem era o Lich e Dance With Me era a Kate, né? Porém a Claudete fez a mesma coisa. E agora a Nia tá pra aplicar o tanque. Já tomou o hit ali, o Mandoli fez a boa pra Claudete durar um pouquinho mais, né? Chegar numa pallet. Acabou errando a corrente aí o Jin. Chega na pallet a Claudete. Nossa, muito bem jogado pela Claudete. Não foi na pallet, né, de cabeça pra tomar o hit. Desviou da corrente, cara. Que aula. O Jin tá olhando pro chão agora por algum motivo. Só esperou seu poder voltar. Acabou acertando a corrente. E agora a Claudete vai acabar caindo. Muito bem jogado pelo Jin. Consegue então o segundo gancho da partida. Primeiro gancho do Mano Pissave. E 4 gens up. Só pode tomar mais um gen se quiser garantir a vitória aí, Mano Jin. E já tomou. Então deadlock na main build, né? Se popar mais um gen, já configura o empate no set. Precisa de 4 gens os Reeves da Insanity para garantir a vitória. 1-1 na partida. Terceiro gen já foi finalizado. É só popar o deadlock e correr para abraço. Mano Jin vai dar o hit agora na Kate. A Kate aqui é o Mano Rando. Consegue conectar a corrente aí no Mano Rando. E não tem nada pra ele, né, cara? Não tem absolutamente nada aí pro Rando. Vai acabar caindo. Mano Jin aceita então o gancho. O terceiro gancho da partida. Vai levar basement, provavelmente? Não, desistiu da ideia. Vai levar aí no meio da rua. Mais um gen finalizado com esse gerador. A Insanity garante a vitória no set de Cenobita. 1-1 o confronto. Empate, então, nessa última partida do dia. A Insanity vence o seu pique e a Lucianate também vence o seu pique, né? Muito bem jogado pelos dois times aí. 1-1. Agora é questão de saldo de pontos, né? Quantos pontos o Jin consegue buscar ou quantos pontos aí a equipe da Insanity consegue farmar nessa partida, né? Que tá muito, muito boa pro Service. 4 ganchos apenas, 4 gens já feitos. Podem jogar pra dar 2, 3 escapes aí, que ajudaria bastante na Insanity na questão do saldo. Nossa senhora, a Nia desviou bem demais, meu Deus. Mano, Dolly fez a boa, dropou bem safe agora. Jin acerta a corrente, a Nia vai acabar caindo, né? Acabou caindo, não tinha muito o que fazer. Bem jogado pelo Jin, acertou a corrente. Vai só pegar a Nia então. A Nia aqui é o Fresh também, né? Se eu não me engano. Mano, o Rando tomou gancho. É só a Nia que não tomou gancho mesmo. Vai tomar gancho agora. Então 4 ganchos, 1 pra cada. E o Mano Jin tá na busca agora dos geradores, né? Kate já tava aí, meteu o pé. Só chegou o gerador agora da caixa d'água. Tá voltando aí, tem um mini trigen, só que é um trigenzinho não muito forte, né, pro Pinhead. 4 Sirves vivos, é muita pressão, né, pra ele segurar. Acabou tentando a corrente, a Nia só esperou, teve toda a paciência do mundo, o EBL, né, se tacou. Mano, o JV abraçou ali o Pinhead, ignorou ele. A Nia consegue usar seu sprint pra sair da corrente. Mano, o Jin tá numa situação bem complicada, né, apontou pro gerador da caixa d'água. Deve estar conversando com o time dele na call, não deu pra ver o Pissave indo e voltando 3 vezes. Deu pra ver a Kate também na direita, né, da casinha, da caixa d'água. Provavelmente pega o hit e vai pra Kate, né. Ele não tem nada contra reset, é exatamente isso que ele vai fazer. Vai pra Kate, então a Kate tinha pego o gen, né, não sabia que tinha sido explotada. Agora vai acabar tomando esse monte de graça, né. Tá puxando a Chase pra longe do trigen. E a galera precisa jogar por reset. Meu Deus, como é que ficou esse gerador já? Cara, de alguma forma o gerador saiu da mesma forma da partida de Nurse, né? Que a Lucianate derreteu o último gen. Aconteceu agora. A Insanity popa o gen do absoluto nada. 4 ganchos apenas pro Mano Jin. Aplica o Vault então na main building. É de fato o Dance With Me, né? A Kate. Já abriram um portão, cara. E a Kate tá curada. Não tem no Edge o Mano Jin. Se tancar já era. Nem precisa. Se for esse portão, ela só sai. E era esse portão, cara. Sabe que não tem no Edge, né? Agora os Reeves na Insanity vão garantir os escapes. 4 escapes. Rebocou no T-Bag aí. O Mano JV
GGWP, a gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta.